Estamos aqui no parque do Canyon do Guartelá. E olha só que cachoeira maravilhosa a gente encontrou aqui, ó. Ah, isso é sábado, isso é vida, hein? É isso aí. A Ellen tá aqui também? Aí, ó lá. Eu quero lá na cachoeira. Ah, a Ellen quer sair na cachoeira lá. Vamos acompanhar ela então. Já voltamos aqui com a Ellen indo lá na cachoeira.